Η πρώτη ερώτηση δεν είναι τόσο ποδοσφαιρική. Η δουλειά σα ω προπονητή είναι να ετοιμάζετε την ομάδα για να αντιμετωπίζετε τον αντίπαλο στι τέσσερι γραμμέ του γηπέδου. Ωστόσο, πολλέ φορέ τα προβλήματα που δημιουργούν οι αντίπαλοι είναι εκτό γηπέδου. Πόσο έτοιμο είστε να αντιμετωπίσετε και τέτοιου είδου προβλήματα, Νίγηρα. Ναι, εμεί προσπαθούμε acima de tudo. γιατί έχουμε conhecimento του τι συμβαίνει εδώ και τώρα. só controlamos το τι συμβαίνει εδώ Não é bonito o que se passa fora das quatro linhas, não é bonito. Não dignifica o futebol grego, não dignifica uh, os espectadores. Uh, e se nós queremos todos crescer, temos que ver os nossos comportamentos fora uh, das quatro linhas. Dentro das quatro linhas, nós vamos procurar ser fiéis à nossa identidade, ser fiéis ao nosso processo, continuar a trabalhar duro porque sabemos que o próximo jogo vai ser extremamente difícil. Uh, e deixa-me acrescentar isto uh, porque acho que é importante. Uma das coisas que eu admiro no vosso país é que vocês são muito religiosos. Não sei se é este termo que nós podemos utilizar, religiosos. E normalmente as pessoas que são religiosas tentam cuidar umas das outras, tentam fazer o melhor que podem para ajudar uns aos outros. Mas no futebol, não sei o que é que se passa, há um ódio. Terrible. Eu, não, eu não consigo perceber esta, esta diferença entre a vossa religião e, e, o que, e o que fazem no futebol. Tenho alguma dificuldade, vou tentar perceber o fenómeno, mas até agora ainda não consegui perceber. É pireás é... é e te do lhásas, queridos, o psicológico comando e as preocupações dos poderes feiristões toda esta situação que tem se <todos> transformado? Dizer que é indiferente, não podemos dizer que é indiferente. Agora, o que nós procuramos é, como digo sempre, é focar naquilo que nós controlamos, que é o nosso trabalho, as nossas tarefas, a nossa missão específica dentro do jogo, porque é isso que nos leva aos nossos resultados. O que se passa fora, nós não controlamos, sabemos, estamos atentos, mas direcionamos o nosso foco para, para aquilo que nós sabemos fazer, que é, que é jogar.